e Aguinaldo. Sensacional! E chega o quarto, o quinto e o sexto globista. Luciano e Mágico. Se eles fizerem entusiasmo, tira o papel. Um show de coragem, confiança, 6 motos dentro de um globo da morte, uma atração que só o Circo Portugal tem. Atenção agora! Agora vocês irão descobrir porque eles são um dos melhores do mundo nesta modalidade. E nos Estados Unidos, os americanos aplaudiam de pé a este maravilhoso show de emoção. É muita emoção!